Reprodução e gravação MIDI, instrumentos, aqui é o mapeamento, beleza? Dos instrumentos virtuais, eu não mexo em nada aqui. Superfície de controle é quando você tem uma controladora via MIDI. Aquelas interfaces de controle de mixer, certo? Aqui é o mapeamento de bateria MIDI. Não mexe em nada aqui porque ele detecta automaticamente. Arquivos locais e pastas, aqui onde vão estar guardados todos os projetos que você faz, beleza? Dados de áudio, né? Que fica em cache, né? Todos aqueles clipes de áudio que você grava um por cima do outro, tal, cada pista e tal. Configurações VST, aqui é onde ele lê os efeitos. Né? Os VST, VSTIs, os efeitos e os plugins que você tem, né? Para você adicionar uma pasta específica de plugin, você vem aqui em adicionar, tal, vai procurar a pasta e vai ali. Automaticamente ele já vai fazer o reconhecimento, vai ler, né? Arquivo de inicialização, eu nunca mexi nisso, não precisa mexer, avançado também. Esse projeto aqui, gravar. Ele tem a mesma opção que se você clicar com o botão direito do mouse aqui no, nessa área do player dele, certo? Essas opções vão aparecer aqui se você clicar no botão direito. Então é o seguinte, eu gravo sempre aqui, ó, som sobre som, certo? Que é para você gravar por cima do que já foi gravado e ouvindo o que já foi gravado. Aqui composição, ele vai mutar a pista que você já gravou para você gravar por cima, mas não vai tirar a pista anterior. Substituir, ele tira a pista anterior, beleza? Eu gravo sempre som sobre som. Permitir armar durante a reprodução, isso aqui é preferência a gosto da pessoa, beleza? Punch automático, esse é igual aquele sistema do Pro Tools, né? Você coloca o cursor lá e você quer gravar a partir da onde o cursor está. Isso aqui eu não mexo, né? Já vem pré-definido, nunca precisei mexer nisso. O metrônomo, eu às vezes eu, ó, só mexo aqui, ó, usar o metrônomo de áudio, mas ele já tem uma pistazinha lá para você aumentar lá, beleza? E quando eu quero ouvir o que já foi gravado junto com o metrônomo, eu boto aqui, ó, reprodução também. Ou se eu quiser ouvir o metrônomo antes de gravar, reprodução. Se eu quiser uma contagem antes de gravar, eu coloco aqui um compasso ou dois compassos, ele vai contar antes de gravar. Eu sempre deixo assim, ó, reprodução e gravação, beleza? E aqui também você pode ativar e desativar isso. Não tem muito mistério. Isso aqui deixa assim, normal. E deixa eu ver quanto tempo tá aqui para não ficar muito longo. Beleza. Aqui áudio snap. Ele vai quantizar mais ou menos o que você está gravando junto com o metrônomo, certo? É legal. Aqui já tá um pouco ativado, ele meio que não deixa muito cravado, né? Por causa da. Porque senão fica muito robótico. Relógio, isso aqui é a questão para você escolher aqui, no mostrador aqui, se você quer o minutos, segundos, ou batida, né? No caso, a levada ali, né? Ou por compasso. Isso aqui eu não mexo, daqui para baixo também não mexo, né? Que é exibição, temas, cores, deslocamento, alinhamento da grade, no caso de MIDI, edição, tal. Essas opções aqui, eu não mexo em nada disso. Beleza? Vou aqui em aplicar, fechar.